Diários de um Piquenique e nesse vídeo eu vou montar a minha árvore de Natal junto com vocês. Essa é a minha árvore que fica no meu quarto. A árvore aqui de casa é essa pequenininha aqui atrás, que ela já vem montada, ela já fica montada no armário. E a minha árvorezinha tá montada ainda do ano passado. Então eu vou desfazer, vou mostrar pra vocês o que eu comprei no ano passado ainda e algumas coisas que eu comprei agora pra poder montar a minha árvore. Bom, os primeiros acessórios que eu comprei ainda no ano passado foram durante o meu intercâmbio, que eu comprei esses três penduricalhos da Starbucks. Era R$3,50, se eu não me engano. Não, era R$4,95 nos Estados Unidos, R$5,45 no Canadá. É de louça, sabe? É de cerâmica mesmo e você põe na árvore, você pode tirar esse negocinho aqui e só deixar o copinho assim, ó. Uma graça o copo. Ou então só deixa aqui mesmo. E eu comprei depois do Natal, então eu peguei uma super promoção e eu paguei tipo $1,50 em cada um. Então eu comprei o branquinho, que é o de café, né, de coisa quente, que tem exatamente as mesmas marcações. Comprei esse vermelho aqui, metalizado, e o dourado metalizado. Eu já tinha planejado fazer a minha árvore desse ano, como ela é branca, manter ela branca e fazer detalhes brancos, dourados e vermelhos. Então, eu tenho algumas bolinhas ainda do ano passado vermelhas e vermelho fosco. E esse ano eu comprei mais bolinhas vermelhas, porque eu não tinha me tocado que eu ainda tinha. Comprei também bolinhas douradas, bolinhas prata. Eu falei que não ia fazer prata, né? Mas eu vou botar prata assim. E comprei a luzinha de LED branca pra dar uma enfeitada quando eu colocar ela lá no meu quartinho. Então, vou desmontá-la, tirar essas coisas que estão aqui, que eu não quero, esses pregadores que estão aqui, e mostro pra vocês já já. Tirar o máximo que deu, mas algumas bolinhas estão presas no nó, então eu não consegui tirar. E eu não desfiz a árvore pra vocês porque ela é meio difícil de montar. Apesar de ela ser composta por duas paletas de MDF que fazem isso daqui, e aí ela encaixa, então ela vira uma árvorezinha de Natal. Se posso fazer assim, ela pra desmontar e guardar. E aí quando monta ela fica assim. Então ela acaba sendo um pouco sensível. Então a primeira coisa que eu vou fazer é colocar a luzinha de LEDs nela toda, onde eu quero que fique, essas coisas assim. E depois eu vou colocar os enfeitinhos. Bom, agora eu botei a luzinha e ficou meio com uma arcozinho, mas eu espero que dê certo no final. E eu vou começar colocando as bolinhas. Ou melhor, os copinhos. Cara, eu não sei se os copinhos vão suportar ficar na árvore. Barulho. Só se eu fizer um pêndulozinho de cada lado assim, que aí a árvore não cai. Né? Vou ficar aí baixinho assim. A tampa pra árvore. E o legal dessa árvorezinha é que ela já tem esses arabescos assim, então dá pra ir encaixando. Eu comprei, na verdade foi a minha mãe que comprou. Eu acho que foi em alguma lojinha do centro da cidade, da Uruguaiana, aqui no Rio de Janeiro, de MDF. E aí tinha lá, eu pintei de branco, eu mesma pintei de branco, então é super easy, super fácil. Espero que também seja fácil para vocês. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
pedir para produção ligar a luzinha. Faz favor, produção. Produção está no chão para não aparecer. E vamos ligar a luzinha. Yay! Eu achei tão bonitinho. Muda, muda a sequência, por favor, produção. Mais rápido, produção. Isso. Oh, que bonitinha. Eu adorei. Espero que vocês também tenham gostado. E esse é o primeiro vídeo de alguns sobre Natal. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem da ideia, quiserem fazer em casa, me mandem fotos. E é isso. Um beijo, um queijo e um ótimo Natal pra vocês. Tchau!